center of this zone is a sacred icon critical to the great journey. I must find it. We shall cut into the heart of this infestation, retrieve the icon, and burn any flood that stands in our way. The parasite is not to be trifled with. I hope you know what you're doing. Ó, tá ganhando a confiança dos outros elites. Isso aí, Arbiter. And fear not pain or death. Go, Arbiter. I'll follow when our reinforcements arrive. Pronto! Me dê, papai. Entra aí, galera. Bora. Ah, só vou vazar, falou pra vocês. Não vou ficar brigando com esses caras aí, não. Nossa, pega essa guitarra, vai! Não, nos FPS, bom, tem dois, na verdade, que não são o Master Chief, o protagonista, mas eles são spin-offs, que é o Halo 3 ODST, que é uma DLC standalone do Halo 3, ele mostra uma outra perspectiva da campanha, e tem o Halo Reach, que ele é uma outra equipe de Spartans, que é a equipe Noble. E elas mostram os momentos finais do Reach, que é exatamente o que aconteceu antes do Halo 1. O Master Chief, ele nasceu, ele faz parte do Blue Team. Aí tem o Noble Team, que são esses Spartans. O Master Chief, ele é um Spartan 2. E a maioria do Noble Team é o Spartan 3. Tirando o George, que ele também é um Spartan 2. Basicamente é essa a diferença. Mano, só vou avançar, foda-se, não vou ficar brigando com vocês não. Abre-se. Ah, falou pra vocês, vai. Ih, não é pior que não. Ih, por aqui? Não é pior que não. Ih, deixa quieto. Falou pra vocês, vai. Me dê esse Scorpion, hã? Não. Ih, não vou conseguir não. Falou pra vocês, amigos. Filha da puta. Eu achei que ia conseguir. Nossa, ele me devolve aqui, tá. Não foi uma boa ideia ir correndo. Vamos fazer esse bagulho direito. Vamos, filho! Atira! Vai! Caralho, fica dando mole aí! Cara, eu tô pensando seriamente em pegar um Ghost e é isso aí, mano. Tem um Ghost ali. Eu acho que vou pegar o Ghost ali e vou deixar os manos pra trás. Ou vou tentar meter o foda-se de novo, vai. Keep
Caramba, tinha um Scorpion aqui, caralho, não tinha visto. Mano, vou pegar esse Scorpion, foda-se. Falou pra vocês, galera. Dá esse Scorpion aqui, vai. Ih, não deu boa. Não, vou pegar esse Scorpion. Caralho, o Scorpion dura mais que esse negócio aqui. Deixa esse Ghost ali paradinho, se precisar. Deixa eu pegar rápido esse Scorpion. Não, você não vai pegar esse Scorpion aí, não. Sai, sai, sai. Nossa, eu mesmo estive o Scorpion burro. Tá, vamos pegar ele, vai. Beleza, agora sim estamos maquinados. Um pouco mais cuidado agora. Sai, bicho feio. Bem melhor Scorpion, tá louco? É o quê? Caralho, ele me ataca assim? Tá. Vou ter que ir com mais cuidado, não vai ter jeito mesmo. Caralho, esse robôzão pega a gente, velho. What the fuck? Quem tá atirando atrás de mim? Caralho, mano. Cadê tu, bicho feio? Vazou, vazou? Beleza. Vem cá, vem. Nossa, mais fácil do que eu pensava. Deixa eu vazar logo. Vaza, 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 vaza. Sabia que isso ia acontecer. Tava esperando. Isso aqui não vai dar certo. Eu acho melhor a gente largar o Scorpion, que vai dar menos ruim. Beleza. Checkpointzinho, nice. Vamos só avançar e foda-se agora. Cara, eles vêm do nada, velho. Eu sei que você tá planejando aí, mas você não vai conseguir, não. Opa. Beleza. Vai, meu amigo, vai, meu amigo.
Você me destruir, vai. Isso, acabou a musiquinha. Vai, filho! Ô, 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 você não é um tanque? Você não tá querendo funcionar como um tanque? Ah, nossa, o mano tá aqui com a gente, caralho! É amigo? É amigo, caralho! Beleza, eles conseguiram. Beleza. Mano, você não vai vir aqui não. E já é nosso amigo ali. Tá, pelo menos parece que a gente tá melhor agora. Pô, chatão, hein? As fumaças tá atrapalhando um pouquinho. Deixa eu ver o antigo aqui. Ah, o antigo tá com música. Ah, tá. Deixa eu pegar aquele Scorpion, vai. Pego este Scorpion. Na verdade, a gente não precisa mais de nada aqui. A gente tem que passar ali no meio. Deixa que se queime sozinho, vai. Não tem nada com a briga de vocês. Podem continuar brigando aí numa boa. Beleza. Esse negócio é aqui agora. Tá, agora a gente vai ter uma treta mais tete a tete com o Flood. Acho que eu já vou trocar de arma. Aqui, se eu não me engano, tem um terminal também. Ah, deixa eles brigar um pouquinho, vai. Ficar um pouquinho paradinho aqui. Deu? Tem que me esconder aqui. A parte aqui é um pouco difícil. É, eu lembrava, aqui tem outro terminal. Vou pegar ele antes de fazer qualquer coisa. Dois terminais praticamente seguidos. Reclaimer. It is most unusual that in all the exploits of these Arbiters, you never mention their role in choosing their missions of redemption. There is no role. São mesmo? Sério? Once one of our commanders becomes an Arbiter, he belongs to the Hierarchs. These Hierarchs, they are the same High Prophets who control all the holy relics you collect from my time? The same. And they use these relics to build your new weapons and bring you the word of your gods? It has always been so. Interesting. Am I a holy relic? I do not understand. Because I am certainly not a god. I am a tool, as is this mining platform you stand upon, as was the installation that once orbited the planet. The Forerunner's technology is lasting and indeed quite powerful, but I'm quite certain they would have told me if I was infused with some kind of divine power. I suspect some of your prophets may have been quite aware of how much divine inspiration tools such as myself could provide. And you never questioned these proclamations. Even your mightiest warriors, these Arbiters, never questioned? Questioning was what brought shame to the word Arbiter long ago, Oracle.
How disappointing. I fear now that there are many questions we should have been asking for a long, long time. I would be more than happy to answer any such questions, but I have a few more for you. Continue your tale of these arbiters. Cara, gostou mesmo dos árbitros? Tá, deixa eles brigar um pouquinho aí. E aí, isso é ruim, isso é ruim. Uma granadinha. Tá, esse aqui é um problema. Ah tá, não deu stuck. Ah, não deu stuck! Como assim? Ah, não vou lutar contra você não, você é muito chato. Vai, recarrega escudo. Backpotzinho, nice. Vem cá então. Falou pra vocês. Agora eu vazo. Umide. Checkpoint, nice. Mano, não vou lutar contra você não, desculpe. Você é muito chato. Só vou de vazar e foda-se. Falou pra vocês. Caralho! Uma shotgun! A queima-roupa é o suficiente. É sério isso? Tá, eu vou ficar preparado aqui. Não tem nada aqui que a gente possa usar, então foda-se. Caralho, uma dosada na cara, queima-roupa e foda-se. É o suficiente. Falou pra vocês. Não. Espera um pouquinho. Não vou pegar 12, foda-se. Chatão, hein? Cara, vou ter que passar por aqui mesmo. Vou tentar burlar as regras aqui. Yes! Ha! Burlei as regras bonito aqui, hein? Ah, deixa eles brigar um pouquinho, vai. Ah, eu pego sniper. Não, pouca bala. Espera. Deu nóis? Ok, isso é ruim. Que não, meu amigo. Vou pegar isso daí de você. Achei algo que eu queria aqui, hein? Beleza. Vai mirar no outro, não quero mirar no grande. O grande é pra mim. Beleza. Não, não tem nada aqui. Eu quero alguma coisa. É um Scorpion? É um Scorpion. Me dê, papai. Agora sim, hein?
não deu boa, não deu boa. Tá, tem que ser mais rápido que isso. Não vou pegar você, não quero. É o Scorpion. Tem alguém aqui perto que era pra pegar o Scorpion? Não. De onde que veio? Beleza. Vamos lidar com esse nego aqui primeiro. Cadê você? Mostre-se. What? Tinha vindo um ghost atrás da gente? Deu nós? Deu nós. Agora sim, hein? Nossa, nossa, nossa. É amigo? Provavelmente sim. Tá, passo por aqui. Quê? É amigo? É amigo. Dá, deixa que eles venham ali. Sem me destruir, vai. Ah, que Scorpion faquinho, velho. Saudades do Raylon. Era iminente. Tá, esperar um pouquinho aqui agora. Beleza. Deu nós. Visão bonita, hein? Temos outro Scorpion aqui. Eu já sei exatamente onde a gente tá. E eu tenho que gastar um tempinho, que vai ser um pouco difícil também. E desse Scorpion? É mais inteiro que o meu? Agora sim, hein? Vai ter um amigo pra ajudar a gente. Zé. Caralho. Mano, pare, velho. Chatão, hein. Nossa, olha isso. É o bonde do espadão.
Deu? Não, não deu 8. Agora deu, hein? Beleza. Consegui manter? Imagina. Tá, foi mais fácil do que eu me lembrava. Pelo menos até agora. Tá, aqui eu lembro que a gente vai ter outra batalha. Pelo menos é o que eu me lembro. Ou talvez não. Acho que é com o Tiff que a gente tem uma batalha em um lugar parecido com esse. More humans. They must be after the icon. On your way, Arbiter. I'll deal with these beasts. Tá, essa parte vai ser um pouco difícil. Isso eu tenho certeza. I see that tower didn't join you. I'll do what I can to keep the flood off your back. Loading? Não, sem load. The higher ups do not look kindly on failure. I grow restless without a target. Beleza. Aqui eu sei que tem um lugar que dá pra bugar, dá pra entrar aqui, você morre. Se for muito ali, você vai morrer. Tem fácil aqui, eu lembro que era difícil entrar aqui. Cadê a treta? Não entendi, por que que no remaster é tão escuro e aqui é tão claro? Entender isso. Ah, eles tão vindo por baixo, caralho. Diferenciado. Beleza! Me jogaram pra fora. Legal. Cara, eu fui spotado pra fora. Vou fazer um bagulho aqui. Ih, não deixa. Beleza. Tá, eles vão vir de baixo, então vamos pra baixo já. Venha. Ué, não vieram de baixo agora? Aham. Ok, isso é perigoso. Caralho, mano. Me dá um espadão. Deu um espadão. Beleza. Bom, pelo menos aqui não vai faltar munição. Parado, meus amigos, pra fazer esse tipo de coisa. Ah, ainda me devolve aqui. Não, galera, espera um pouquinho. Eu tô apertando. Sem tentar morrer, por favor. Ah, vou deixar um pouco no antigo, vai.
Pô, podia dar um checkpointzinho aqui, hein? Não seria nem um pouco ruim. Beleza. E eu vou lá e morro. Legal. Deve me devolver aqui. Ah, mano, não. Tem que planejar isso aqui melhor. Ah, Amberclad. Eu não vi que elas estavam ali. Que ela estava ali, na verdade. Cadê os mano? Cadê os mano? Ó, aqui eles vão facinho e depois eles passam mal. Tá, carregou, agora eles vão vir por baixo. Caralho, pra onde a gente tá indo? Tá. Desce aqui. Faz esse bagulho certo, vai. Obrigado. Tá sem munição. Cadê? Ué, sumiu? Tinha uma arma aqui no chão. Por que que eu morri? Me diz. Com licença. Obrigado. Ah, mano. Eu já estou um pouco triste. Tá muito escuro, vai se fuder. Vou fazer dual wield, foda-se. Não. Deixa eu vir aqui do outro lado. Cadê vocês? Ah, não tá resolvendo muito não. Ah, não tá resolvendo nada, na verdade. Por que esse cara parado do nada? Fazer esse bagulho certo, vai. Cara, vários tiros? Não lembro disso aí não também. Ah, estou correndo risco, estou correndo risco. Dá essa plasma gun aqui. Ah, não. Não vai fazer isso comigo, não. Dá essa dose aqui, recarrega o escudo. É, nossos amigos foram tudo de base. Ainda me devolveu aqui, cara.
Caralho, mano. Não, tá foda, tá foda. Venha. Ou não. Ah, não tô vendo nada, caralho. Me dá esse negócio aqui. Me dá esse negócio aqui. Caralho, Xbox, não estou falando com você. Zé. Ô puto! Tá, tamo bem, tamo bem. Vamos sem morrer, vai. Tô vindo ali de novo? Tá, tô vindo ali de novo. Tomar cuidado com esses aqui de espada. Deu checkpoint? Eu nem vi, espero que sim. Não, acho que não deu checkpoint, que ela nesse mesmo lugar ela não tinha dado checkpoint. Beleza. Olha lá, mano. Muito escuro. Ah, vamos ficar um pouquinho aqui, vai. Cadê? Cadê? Amostre-se, amostre-se. Caralho, tá estranho, tá estranho. Beleza. Nossa, o recuo tá estranho. Dá um stackzinho. Cara, ah, deu uma bugada aqui, na boinha mesmo. Ah, isso é ruim, isso é ruim. Eu vou ficar aqui então. Vai. Vendo o que dá. Agora corre, agora corre, agora corre. Não, é você mesmo. Zé? Ai, dá checkpoint logo, por favor. Um pouquinho mais carregado. Tá, estão indo ali de novo. Deixa vir. Nossa, os mano foi de base, mas é isso aí mesmo. Ah, tá, chegamos aqui já. Ai, beleza, estamos aqui. Chega dessa treta.
É, acho que a gente tá bem perto do final, na verdade, do jogo. Nossos amigos humanos foram de base aqui. Nem balinha, nem nada. Uhum. Beleza. Pegando a case. Esse index tava bem mais fácil que o do Halo 1. Caralho. Ainda bem que todos os humanos são Reclaimers. Gotcha. You know, your father never asked me for help either. The index is secure. Mackenzie, Perez, how's our exit? You hear me, Marines? We got trouble. Olá. Filho da puta é muito arrombado. Johnson, you all right? Johnson! Acho que não, né? Coitada Miranda. Excellent work, Arbiter. The hierarchs will be pleased. Icon. Is my responsibility. What's your responsibility? Now it is mine. A bloody fate awaits you and the rest of your incompetent race. And I, Tartarus, chieftain of the brutes, will send you to it. And the prophets learn of this, that they will take your head. When they learn? Fool. They ordered me to do it. Muito otário esses Tartarus.